Salve rapaziada, começando mais um vídeo no canal aqui em Garopaba, Santa Catarina, um dia de trabalho com Green Hands. Arte do Green, é isso aí, começando mais um dia de trabalho aqui no sul de Santa Catarina. Vou montar uma mini ramp aqui em Garopaba. Hoje vai estar aí o Elton Teixeira, o Gabriel. E é isso aí, rapaziada. Agora vamos começar aqui a montagem dos quartos. Tudo que você já conhece. A rampa vai ficar lá, ó. 4 metros de largura, o coping já tá lá. Então vamos passar o dia aí, mais um dia de trabalho aí junto com uma galera da Green Ramps, mostrando a execução de uma mini ramp. Local bem irado aqui. Fica aqui ao fundo, aqui tem uma lagoa. Não sei o nome da lagoa. Então vamos começar agora. O Gabriel já está preparando aqui. Compensados já estão aqui. Tá o flat já. Compensados para cobertura. Você sabe que a gente usa da Compervit. Você sabe que uma qualidade, as melhores qualidades aí dos compensados que a gente trabalha aí pelo Brasil. É isso aí, vamos começar então a trabalhar e daqui a pouco a gente volta aí. Vamos seguindo aqui nos trabalhos. Estrutura quase 50% pronta já. E 11 horas da manhã. Estrutura já pegando forma. Posicionado aqui, a rampa vai ficar irada. Rapaziada, aqui na missão, no último módulo. 11 horas da manhã, rapaziada. Nosso cronograma é até meio-dia, tá? A estrutura toda pronta, travada, nivelada. Aí a gente vai almoçar e a uma hora vamos começar a cobertura. Até umas 3, máximo 4 horas, está pronta. E a gente vai mostrar tudo aí pra vocês. Que é o Henrique, proprietário aqui da rampa, galera. Em Garopaba. Obrigado, Green Ramps. É isso aí, irmão. Tamo junto. Sonho sendo realizado. É isso aí, mais um sonho. Pode ter certeza que é feito com carinho, com amor pelo skate, né? A gente vem realizando esse sonho aí de muita gente aí pelo Brasil. Então, sempre com cuidado, né? Pra fazer tudo certo, tudo dentro das nossas metas, que é sempre proporcionar uma evolução ao skate com um projeto adequado para o skate, né? E vamos seguindo, mais uma aqui, finalizando a estrutura. E vocês acompanhando tudo com a gente aí, o rolê pelo Brasil, pelo mundo. Green Ramps, rapaz. Daqui a pouco a gente volta aí. Com a estrutura pronta, a gente vai parar para almoçar e na parte da tarde já vamos finalizar aqui mais uma aqui, rampa bem da hora, 4 de largura, fica bem larga, é 1,10 de altura essa rampa, né? Altura legal. Daqui a pouco a gente volta aí, rapaziada. É isso aí, estrutura pronta.
aqui a nossa estrutura toda nivelada já. A gente está no intervalinho do almoço. Já vamos começar a cobertura na sequência. O sol veio forte hoje, coisa linda. E é isso aí, agora você sabe o procedimento. Duas camadas compensadas, vamos começar a primeira agora. Vamos dar o prosseguimento aí, daqui a pouco a gente volta com a rampa pronta. Iniciando a segunda camada de compensados. A primeira camada já foi. São 2:30 da tarde. Vamos seguindo aqui na missão, começando agora a segunda camada. A rampa ficou bem encaixadinha aqui, bem sequinha, irada. Daqui a pouco a gente volta aí com os acabamentos finais. Mais um dia aí de trabalho com a Green Ramps aqui em Garopaba, Santa Catarina. E a gente tá aí, últimos detalhes. E daqui a pouco a gente volta aí com os últimos detalhes. Todo o acabamento e mais uma rampa entregue aí. Green Ramps. Últimos detalhes da segunda camada. Mas a faixa é foda, vê pra pular uma lombada, pô. Pisa. Últimos detalhes aqui da segunda camada. Finalizando aqui mais uma Garopaba. E é isso, agora vamos cortar. Vamos revisar os parafusos, fechar as bases. Fixar o coping. E tá pronto. E aí só vai. Faltar o primeiro drop. E mais uma rampa aí, Green Ramp. Chegamos no final de mais uma rampa finalizada. Vou mostrar para vocês. Acabamos de acabar. Rampa irada, 1,10 m de altura, 4 de largura e 6,5 de comprimento. Agora a gente vai dar o primeiro drop. Vamos finalizar o vídeo aqui para vocês. A galera já está guardando as ferramentas. Tá saindo um cafezinho aqui de despedida aqui do Henrique em Garopaba. Tá fazendo um cafezinho pra nós. Pra nós dar o primeiro drop bem relaxado. E cafezinho pra agradecer. É isso aí. O profissionalismo aí da Green Ramps. Muito obrigado, irmão. Muito obrigado pela recepção também. Tratando nós super bem.
Cara, sangue bom, é de Porto Alegre, mora aqui em Santa Catarina já há uns anos. E é isso aí, agora tá em Garopaba. Uma rampa no quintal dos sonhos. Eu vou deixar o... Vai querer fazer o primeiro drop ou a gente pode fazer? Não, vou dar essa honra pra você. Eu vou dar essa honra pro Elton. Então dá essa honra pra você. Vai, Elton, quero ver tu dar o primeiro drop. Caralho, hein? Ah, é? Não, pode deixar. É mesmo? Pode deixar que é cafezinho. Caraca. Primeiro drop. Cara. Oi, Lu, tá assustada. Ah. Tudo novo pra ela, né? Ó. Isso aí, rapaziada, tá? Entregue aí mais uma Green Hamps em Garopaba. Né? E é isso aí, ficou boa, Elton? Fala pra nós. Provada, mais uma aí, hein? É isso aí. Ficou boa? Ó, tá feliz também, ó. Um brinquedo no quintal agora. E é isso aí, rapaziada. Vamos finalizando aqui. Dá um salve aí. Obrigado, mano. Valeu, Henrique aí. Estamos se conectando já há uns meses já e agora saiu, né, Henrique? Tá aí, graças tá pronto aí. Vamos tomar um cafezinho. Tá, e fala pra nós, o que a galera tem que fazer pra curtir esse vídeo aí no nosso canal do YouTube? O que eles têm que fazer? Só acessar ali o site e acompanhar os stories aí. É isso aí, rapaziada. Tamo junto. Vamos ficando por aqui já, em Garopaba. Essa semana tem bastante trabalho aí. Florianópolis, São Paulo. E é isso aí. Dá um salve aí, Gabriel. Salve, galera. Deixa o like aí, compartilha. E não se esquece, acompanha todo dia. Toda semana tá tendo dois vídeos aí. Agora nós estamos na pressão. Acompanha com nós e deixa o like. É isso aí, rapaziada. Vamos se despedir então. Muito obrigado aí a todo mundo. E valeu, Henrique. Um abraço aí, irmão. Obrigado, hein. Obrigado, Green Hamps. Tamo junto, irmão. Tamo junto. E é isso aí, Green Hamps vai se despedindo aqui. Mais uma entrega. Mais uma família aqui, feliz. Uma rampa no quintal. Tá tipo Califórnia mesmo aqui, Garopaba. E é isso aí. Agradecer aqui também a galera, ó. Valeu aí pra vocês. Um salve aí. Galera aqui da casa. Vai dar problema. É de copo de bobo. De trás pro racha, a quem é pequeno. I'm a big fan of amazing. Little do age, people are saying, but still I got a lot. Rapaziada, finalizando então, vamos partir agora, pegar a escala. Parte o rolê. Nós, Léo.